E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje é um vídeo de dica aí, que eu sei que tem muita gente que não sabe ainda, tá começando no jogo agora. Eu sei que tem gente antiga que sabe desse esquema aqui, inclusive eu fui um dos primeiros a trazer esse estilo de estratégia aqui pro canal, tá galera? Pro canal não, pro YouTube do Brasil, tá? Que é farmar, hoje nós vamos farmar muita tora de carvalho, beleza galera? Muita tora de carvalho, vou mostrar pra vocês como que eu fazia na época que eu tava jogando na minha conta 2 sem a moto, tá galera? Porque tem muita gente que tá sem a moto e não consegue farmar carvalho, e o carvalho é muito importante no jogo, tá galera? Então vamos lá, vamos lá. Broto lá, cadê minha moto? Ah, minha moto tá aqui escondidinha, galera. Tá escondidinha aqui, ó. Tô com esses itens aqui, ó. Uma machadinha aqui, ó. Três machadinhas de ferro, uma meia boca. Tô com o facão aqui, ó. Vou trocar aqui, ó. É outro facão também, tá? Tô com essas frutinhas aqui, beleza, pá. Tô com a atadura ali. E essas roupas aqui, tá, galera? Isso daqui é só pra poder farmar ali. Claro que o vídeo, eu não vou poder ficar farmando direto junto com vocês, porque senão o vídeo fica gigante. Mas eu vou estar mostrando pra vocês como que eu fazia pra farmar carvalho sem moto, tá, galera? Vamos lá, ó. Você tem que vir aqui na floresta nível 3, beleza? Usar a estratégia que eu vou utilizar aqui. Vai ser de boa, simplesão, tá? Então nós vamos farmar bastante carvalho aqui junto, tá? Pô, no dia aí, galera, eu farmava um inventário todo de carvalho, cara. Todo de carvalho, era muita coisa de carvalho. E olha que é cansativo um pouquinho, né? Mas se você quer um jogo onde você tem que craftar, tem que cair pra dentro disso daí mesmo, galera. Não tem jeito. Esse que é o grande detalhe da parada. Mas vamos lá que a gente vai conseguir aqui fazer a paradinha aqui junto aí. Eu vou estar explicando pra vocês como que eu farmava aqui de boa aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Aqui na meiuca aqui, ó, já tem uma aqui, ó, tá? Já tem uma aqui. Será que a gente vai atrair aquele candango lá? Ó, não atraiu, ó. Já começa ali batendo ali. Vai devagarinho, não bota no automático não, tá, galera? Pra vocês não perderem machadinha. Ó, ó, já caímos, já ganhamos duas toras de carvalho, beleza? E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos. Nisso a gente vai subindo o nosso percentual ali, tá, galera? Vamos subindo o nosso percentual aí. Beleza, vamos lá, ó, já veio um candanguinho aqui, ó, correndo aqui, ó. Beleza, vamos lá, vamos sapecar logo ele aqui, ó, de boa aqui, ó. Já era, o gordão veio, galera, o gordão veio, aí não tem jeito, não tem como correr. Tem que sapecar ele aí, ó. Sempre pela ribeirada, tá, galera? Sempre pela ribeirada. Agora eu não lembro se... Não vamos pegar item nenhum deles, tá, galera? Que é só tora de carvalho. Senão você vai ficar, enchendo o seu inventário ali e não vai conseguir, tá? Pode ser até com o paninho, você pode até pegar pra poder fazer atadura. Que é muito bom a atadura, tá? Eu quase que eu saio do mapa aqui, galera, ó. Tentou cuspir na gente, vai morrer. Show, já era. Caraca, esse lobão aqui, ó. Esse lobão aqui é sinistro, cara. Ele tira muita vida nossa, cara. Ele tira muita vida nossa. Subimos 42 ali no nosso... Nossa paradinha ali. Rapaz, que porcaria é essa, cara? Vamos lá, vamos lá. Já era, pulou na gente aqui, mas a gente vai pegar ele aí de boa. Relaxa. É, galera, tem que vir com... Vem com um facãozinho, porque a floresta tá ficando cada vez mais difícil, tá, galera? Tá ficando cada vez mais difícil. Eu tô com bastante, ó, outra... Aqui, ó, mais quatro que a gente vai pegar aqui. Repara no fundo, não. O pessoal tá cantando lá embaixo, lá. Vamos pegar aqui, cara, vamos pegar aqui. Agora que a porra do mouse era pra bugar, não buga. Que tu clica no mouse uma vez e ele sai disparando, cara. Vários cliques. Beleza? Vamos completar aqui com a atadura aqui, ó. Eu não vou economizar atadura não, tá, galera? Não vou economizar atadura no vídeo não. Porque a atadura é muito fácil de fazer, tá? Qualquer farmadinha que você dá aí, você pega a atadura aí de boa. Beleza? Farmamos 4 toras de carvalho, tá? 4 toras de carvalho. Vamos chegar na nossa moto. Eu tô de moto, tá? Mas relaxa. Pega sempre as frutas que tem aqui. Ó, veio o verdinho aí. Vamos sapecar ele aí, ó. Tem um candango ali, ó. Ó, ó. Eu vi um bicho passando pra lá, galera. Ih, tamo sem roupa. Tamo sem roupa. Vamos sapecar ele assim mesmo, sem roupa. Tira 6 de vida nosso, galera. Tira 6 de vida nosso. Beleza, show. Sapeca ele aí, galera. Tem que tomar cuidado aí. O que que acontece? Eles correm o risco de te sujar, tá, galera? Então a gente vai pegar aqui, ó. Vamos comendo essas frutinhas aqui. Olha lá, tá vendo? Eu clico no mouse. O mouse sai clicando uma porrada de vezes, cara. Eu tenho que comprar um mouse novo aqui pra poder ficar da hora, tá? 4 paradinhas ali. Vamos botar uma roupa aqui que tá na moto aqui. Pra gente não ficar zoado. Aí, agora veio... Caraca, olha quanto tá tirando de vida nosso.
21, malandro. 21 de vida. Apelação total. Sem roupa fica complicado. Chegamos na nossa moto aqui, beleza. Vamos vestir a parada aqui que tá faltando aqui, ó. Vamos equipar aqui, show. Acho que tá faltando casaco, né? E a bota, e a bota. Show de bola, show de bola. Tamo bonito aqui, ó. Vamos pegar nossa moto aqui, vamos meter o pé. Vou na Floresta 2. Floresta 2 não tem, né, galera? Nunca tem, né? Pra você ver, aqui tinha duas, pegamos quatro. Vocês vão ter que ficar indo lá e cá, tá, galera? Lá e cá. Então, essa é a estratégia aí. E vocês têm que conseguir sair do verdinho, galera. Vocês têm que conseguir sair do verdinho. Ali eu caí em duas e dois, cuspi do verdinho. Isso te suja e chama o zumbi. Se você cair e ficar sujo aí, galera, vocês têm que ir em casa tomar banho. Porque senão essa estratégia vai por água abaixo e você não consegue fazer a parada direito, tá, galera? Vamos lá. Farmei quatro aí. Você que é iniciante aí, caraca, quatro toras de carvalho é coisa de outro mundo, né? É topzera demais. Mas vamos lá, vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui, que eu acho difícil de encontrar, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos pegar essas frutinhas aqui, ó. Tá na beiradinha aqui, a gente pega, tá? A fruta pega porque vai te ajudar demais aqui na parada aqui, ó. Vamos lá, ó. 100%, show de bola. Vamos tirar aqui de cima da fruta, ó. Pega. Beleza, show de bola. Eu utilizei a atadura, mas você não precisa usar a atadura, tá, galera? Dá pra você farmar só com fruta, de boa. Vamos ver. Acredito que na 2 não tem. Então vocês vão ter que ficar indo na 2. Volta na 3. Só vou dar essa voltinha aqui, galera, pra gente poder ver se... Vai que a Kefi mudou alguma coisa aí, botou de novo na 2 aí. Antigamente tinha, tá? Tora de carvalho na 2, tá? Beleza, pega ele aí. Tomara que ele não dê um custo. Beleza, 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 beleza. Não tem. A gente vai voltar lá na 3, lá na floresta nível 3. Infelizmente, galera, pra quem não tem moto, pra farmar a tora de carvalho tem que ser dessa forma. Tá, galera? Tem que ser dessa forma. Pega aí, ó, show. E vamos lá, galera. Vamos lá, vamos de novo aqui. Vamos botar um dirigir aqui. E vamos na floresta 3 agora, pra gente poder farmar de boa ali tora de carvalho, tá? Se aparecer aquele evento, galera, não mede esforços. Vai no evento, porque o evento vai te ajudar demais, cara. Lá no evento você farma 20 toras de carvalho brincando, tá, galera? 20 toras de carvalho brincando, beleza? Então vamos lá, vamos colocar uma entrada aqui. Vamos ver se a gente consegue sucesso na beirada aqui. Às vezes vem 3 na beirada, tá, galera? Agora só veio 2. Que eu farmei ali, só veio 2. Isso eu tenho certeza que vai ajudar muita gente, tá? Vamos lá. Fico olhando aqui assim, o ombro tudo vai ficar torto aqui no jogo. Caraca, nada a ver, cara. Fui pegar frutinha aqui. Já gastei um golpe do machado de ferro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera. Vamos lá, vamos ver se a gente encontra aqui, ó. Vamos pela beiradinha aqui, ó. Mais um pouquinho pro meio aqui assim, tá bom. Aqui assim tá bom. Se tu ver um zumbi lá na frente, você já recolhe, tá, galera? Já recolhe, beleza? Show, já era, ó. Veio um zumbi aí. Se você conseguir sair desse zumbi... O problema é que quando vem um gordão, galera. O gordão te atrapalha demais, tá? O gordão te atrapalha demais, ó. Veio outro zumbi aqui, ó. Tomara que ele não deu... Ah, saí na hora, galera. Saí na hora aqui, ó. Beleza, show. Saí bonito. Moleque. 17% ali de paradinha ali, ó. É aqui, ó. Aqui, ó, galera, ó. Show de bola na beiradinha ali, ó. Tá vendo aí, ó? Na beiradinha, ó. Beleza, show. Brotou do nada esse gordão aqui, tá, galera? Esse gordão brotou do nada. Não é, moleque. Já era. Já era, não vai pular não, parceiro. Beleza, show. Mais duas torinhas de carvalho pro papai. Vai marcando o tempo aí, galera. Não tem nem 10 minutos de jogo, tá, galera? Não tem nem 10 minutos de jogo. O cara tá brotando uns bagulho ali, ó. No jogo, o jogo tá pelão, galera. Brotou o maluco ali, ó. Beleza. Ah, não acredito nisso, cara. Não acredito que meu facão acabou na hora de matar ele, cara. Bora, porra. Não acredito. Na hora que eu ia pegar aquele racha-cuca dele, cara. Brincadeira, hein, galera. Brincadeira, hein. Vamos lá, vamos lá. Cuspi, ó. Dei mole, dei mole. Eu tinha que ter desviado ali, mas tá de boa. Tá de boa, tá, galera. Vamos lá. Sei que na floresta 2 não tem. Eu vou gastar minha energia todinha aqui. E o Big One, galera?
Big Yona tirou 20 de vida nossa aqui, mas tá maneiro, vamos lá. É porque a gente tá com essa roupa diferente, tá? Pegamos uma. Vamos ver quantos minutos que dá da Floresta 2 ali? O evento... Evento da caixinha, cadê ele? Vamos ver onde tá o evento da caixinha. Opa, cadê o evento da caixinha? Aqui, ó, 4 minutos, galera, 4 minutos. Não vou no evento da caixinha, olha isso, galera. Vocês vão levar 11 minutos. Se acabar a energia de vocês, tá de boa, tá, galera? Se acabar a energia de vocês, não tem erro, vocês podem usar a propaganda ou esperar os 11 minutos, 12 minutos que vai aparecer ali, tá, galera? Vou voltar aqui, ó. Gastei minha energia todinha aqui, ó, de boa. Gastei minha energia todinha, vamos lá, show de bola. A última vez, tá, galera? A última vez aqui veio o Big Yona, tomara que o Big Yona não venha novamente. Porque o Big Yona atrasa todo o nosso esquema. Mas como a gente tava farmando só pela beiradinha, galera, só pela beiradinha de boa, tá, galera? De boa, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui, tá? Você vai gastar roupa, vai gastar arma, mas vale a pena porque a Tora de Carvalho é um dos objetos mais raros no jogo, tá, galera? Mais raros no jogo. É complicado. Pra gente que tem moto, a gente vai naquela floresta lá, bobo. De coisa lá, ó. Cuspiu na gente, safado. Surgiu do nada e cuspiu na gente, cara. Surgiu do nada e cuspiu na gente, ó. Cuspiu de novo, já era. Já sujou a gente. Isso é uma coisa que não pode acontecer, tá, galera? É uma coisa que não pode acontecer. Beleza, ó. Já tá aparecendo do nada a porra do zumbi. Olha isso, veio dois, galera. Veio dois. Beleza, show. Pega eles aí, ó. Pega aí, ó, show. Sapeca aí, ó, só não pode cuspir. Beleza, assim ainda dá pra gente farmar de boa, tá, galera? Assim ainda dá pra farmar de boa. Cara, tá surgindo de nada, cara, o zumbi, cara. Tá apelão, hein, galera, tá apelão. Hoje tá apelão aqui só porque eu tô gravando. Entendeu? Não costuma ser dessa forma, ó. Veio outro aí, ó, galera. Veio outro aí, ó, show. Já era, vai sujar a gente aqui, veio o lobo mal. O lobo, eu vou pegar essa parada aqui, eu quero alimentar meus cachorros, tá, galera? Essa carne do lobo ali, ó. Na beiradinha aqui, ó, galera, ó. Na beiradinha, ó, show. Pelo menos uma a gente tá pegando, galera. Pelo menos uma a gente tá pegando aí, ó. Show, moleque, vambora, tuba. Vamos lá, se a gente chegar na nossa moto e não tiver outra Tora de Carvalho. Ah lá, veio o gordão, galera, veio o gordão. Vou dar uma corrida aqui. Se não vier a Tora de Carvalho, eu vou sair, não vou enfrentar ele, tá, galera? Não vou enfrentar ele até chegar na nossa moto. Se tiver uma Tora de Carvalho aí no meio do caminho aí, eu pego, tá? Se não tiver, eu não pego e vou meter o pé, tá, galera? E vou encerrar nosso vídeo aqui, tá, galera? Galera, eu espero que vocês tenham gostado aí. É uma estratégia pra você que não tem moto, farmar carvalho, valeu? Vamos ver, nós farmamos, se eu não me engano, 6, tá? Em 10 minutos de vídeo, tá, galera? Ó, tem até vendedor aqui, ó. Não, não é vendedor, não. Fechar, vamos ver aqui, ó. Farmamos 8 toras de carvalho, galera, em 10 minutos de jogo. Beleza? Se você tiver sorte, farma muito mais. Espero que tenham gostado do vídeo. Tamo junto, abração. Fui!